Jefferson escapou pelo lado esquerdo. Cruzamento pro gol. Vai na individualidade, Mossoró tocou legal. É pra fazer o gol, bater gol! Gol! Léo! Cruzamento, foi feito. O Léo escorou. É gol! Gol! Léo! De graça essa bola pro Léo! Fez a finta! Léo vai chegando! Léo bateu direto! Espalma, Jean! Mossoró, com efeito, subiu de cabeça! Gol! Léo! Fez o giro pra lá, pra cá, o Léo clareou, bateu! Explode no travessão o chute do Léo! Cruzou na tentativa do Léo, chegou na cara do goleiro, tirou do Bruno, olha o gol! Gol! Olha o Léo, vai pintar o gol! Golaço! Léo, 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 com tranquilidade. O Léo arriscou, o chute é gol. Gol! E o Fábio Vidal é quem vai puxar. Olha o lançamento, é bom. Vai pintar o segundo, bateu! Léo! Léo! Uma jogada sensacional! Tome lançamento para a chegada na frente do Léo. É para caprichar. Léo cruzou na área. Finazzi de cabeça! Silêncio no Mineirão. Parece que não tem ninguém assistindo o jogo. Lucas entregou pro Léo. Que jogadaça do Léo! Olha o golaço! Fábio fez a defesa! Quem sabe, olha só que categoria, deu na trave, entrou! Gol! Léo pro Internacional! Da bola pra área, Estripaz buscando ali a chegada do Léo, entrou, não tem impedimento, perna esquerda, Fábio! O assistente deu posição legal. Léo rolou para o Sérgio Alves. Bateu! Rodrigo. Olha essa roubada do Léo. Olhou, bateu, bateu. Olha o Adriano, sobra de bola do Léo. Contra-ataque de 3 contra 2. Olha o Léo, aceitou. Pra fora. Léo deslocou, pediu, saiu da falta, olha o perigo, bateu, gol! Habilidade do garoto Léo, olha só essa colocada. Eduardo chegou, saiu o goleiro, vai sobrar pro Léo, bateu, gol! Léo para o Guarani. Igualdade a 10 minutos depois, neste desvio de cabeça de Léo.